mudança de planos, cancelou tudo, mudou tudo. Cheguei ali no Rio Verde para carregar, pessoal. Viu, pessoal? Ah, eu sou um cameraman tão bom que o que acontece com nós vocês ficam vendo. Se nós é chacoalhado, a câmera... Cheguei no Rio Verde ali pra carregar, o rapaz falou assim pra mim, fez a vistoria do caminhão, né, que ele faz, e falou assim pra mim, vai carregar só segunda. Aí eu olhei assim, hã? Aí ele é só segunda-feira. Eu falei, nossa senhora, pense, né? Aí mandei mensagem lá pro meu gestor, aí meu gestor falou, não, se essa segunda vai embora pro Rondonópolis, porque... segunda-feira já tem outros dois aí que vai estar aí para carregar. Eu falei, nossa. Aí agora mudança de plano, né? Vamos lá pro Rondonópolis. Só que, detalhe, pessoal, vou contar para vocês. Essa pandemia aí tá pegando todo mundo. E as cargas diminuíram bastante. E tanto as cargas que eu faço, a gente faz a entrega por dentro, que é de óleo vegetal em relação ao animal, quanto as cargas de borra que a gente busca, né? E aí eu peguei. E aí, resultado, eu tenho todo o tempo do mundo para ir para Rondonópolis, porque na terça-feira que vai confirmar se tem uma carga de borra para ir buscar lá em Lucas do Rio Verde. Aí, se tiver, daí depois de muito tempo aí, vamos subir aí um pouquinho mais o Mato Grosso. Vamos lá em Lucas, no Paso Rio Verde, lá onde é o meu amigo Carlos Ferronato, famoso Teta, mora. Trabalha aí com trabalho, né? De aviação agrícola. E o Carlos foi pai aí essa semana agora que passou. Aí, paizão, né? Ele com a esposa dele lá, no guri aí. Deus abençoe muito. Coisa mais linda do mundo, piazinha. Vi na foto lá. E, igual eu falei, eu tenho muita admiração pelo Carlos, pela força e garra, pela força e vontade dele, pela garra dele, né? De conseguir aí ser piloto agrícola e conseguir, né? Adquirir toda a experiência e crescer profissionalmente aí. E a hora que eu vi a foto dele, que é pro filho, eu mandei mensagem pra ele e falei, eu tenho certeza absoluta que você será um excelente pai. E assim como eu tenho certeza absoluta que ele é um excelente esposo aí pra esposa dele lá, porque ele é um grande amigo, assim, uma pessoa de grande coração. Tá bom? Então deixar aqui o meu grande abraço pro meu amigo Carlos Fernandato lá do Lucas do Rio Verde. Deus abençoe você e sua família aí, agora vocês três, né? E se Deus quiser, vamos estar indo pra lá, né? Mas acontece o seguinte, pessoal, não vou conseguir ver o gurizinho por causa desse negócio da pandemia aí, a gente, né, tava tudo meio isoladão. Então agora não é época de visita, né? Mas fica aqui o registro, né? E as minhas palavras aí de alegria e satisfação pela vida do meu amigo. Tá bom? E aí, pessoal, agora o negócio é isso. O negócio é... vou até mais pra frente aí, mas só um posto. Agora são 11, né? São meio que 18. Meio de 18, vou achar um posto aí. Achar uma sombra, encostar, fazer um almoço aí pra mim com o Léo. Aí almoçar bem tranquilo, bem faceiro. Apesar que tô com dor no estômago desde cedo já, vai fazer o quê, né? E daí chega a viagem. Vai lá no posto Tabocão, abastecer, tomar um banho. Aí eu chego a viagem lá pra base da Sulina, lá no Rondonópolis. E aguardo lá. Ver se confirma a programação lá do Lucas do Rio Verde ou alguma outra, o que vai acontecer, né? Eu sei que eu achei que eu ia chegar no Rondonópolis e ia carregar pra descer pra casa, mas descer, né, pro sul, né? Pra já passar, deixar o Léo em casa e tudo, mas não vai ser isso, não. Não vai ser isso, não. Porque... eu já tava querendo me largar. Hã? Eu tava querendo me guardar, já não ia mais ter vídeo pra vocês.
Não, é que aconteceu que saiu a notícia aí. Parece que estão vendo um jeito lá de voltar as aulas, de fazer aulas tipo, com as turmas separadas, tipo, tal turma tem aula de tal horário até tal horário, depois outra para não aglomerar, entendeu? Não sei como vai ser feito lá. A minha mãe me falou ontem. Aí eu falei, não, então daí eu tenho que descer pra levar o Léo, né? Mas não vou, essa semana não vou descer não. Pelo que me passaram aí, eu vou descer só no final de semana que vem. Entendeu? Mas tá bom, né? Tá bom. Que Deus abençoe aí, que tudo isso passe logo, que as coisas voltem, né? A entrar nos eixos aí. Porque infelizmente aí toda a conversa está como está sentindo já, e grandes empresas já estão sentindo, então vocês imaginam os pequenos, né? E eu falei que o que precisava era a conscientização do povo, entendeu? Eu fico indignada assim, gente, porque eu ando nos lugares e eu vejo o povo tudo misturado, tudo junto e misturado, tudo tipo, sem se cuidar, sem nada. Pô, se as próprias pessoas tomassem consciência de que elas precisam se cuidar, de que não é ninguém que precisa cuidar da gente, de que não é necessário fechar a porta do comércio, parar todo um país, o que é necessário é conscientização mesmo, sabe? Mas não, é igual eu já falei aqui no vídeo pra vocês, o boi tá no pasto e tem uma cerca de arame que ele com um toquinho da pata ali, ele já derruba e ele... Mas não, ele sabe que ele não pode passar dali e ele respeita aquilo ali. O ser humano não. O ser humano você pode escrever, você pode pôr cartaz, você pode fazer o que for. Não. Oi, engasguei. Mas o ser humano, né? Quanto mais você... Mais você fala que não, mais ele tá indo. Aí o que acontece? Ele tem que fechar o comércio, tem que fechar a porta pra ele não poder, pra ele não ir, porque ele não tem, não adianta ele ir, entendeu? É, infelizmente, é foda esse negócio. É, grandes lugares aí, tem países aí, grandes países que, né, se recuperaram mais rápido, passou mais rápido e tudo, mas também o sistema adotado foi outro totalmente diferente e as pessoas conscientizadas, né? Aqui Deus que me livre, né? Aqui eu tava vendo aquele gay lá que foi fazer uma live no apartamento dele lá, igual aquele lá da Europa fez, né? Que daí todo mundo dentro dos apartamentos, dentro das casas, curtiram e tudo, né? Deu certo, coitado foi querer fazer aqui e o povo tudo se aglomerou na rua e foi pra rua e achou que já era festa, né? Meu Deus do céu. Mas que tudo isso passe logo. Tá bom, pessoal? Beijo no coração aí. Um ótimo sabadão pra todo mundo. Vou aí parar e fazer um almoço pra mim com o Léo. Aí depois eu cozinhei mais um pouco. Tá bom? Deus os abençoe.